E aí galera, beleza? Como aqui para mais um vídeo? Hoje, meus queridos, nós estamos aqui para mais um episódio maravilhoso de Pokémon Legends, essa série maravilhosa, maravilhosa. Hoje com o faraó é o imperador soberano e imponente aqui do servidor. Chora, chora, Noah. Chora invejoso. É o Pi, não é nada não. Meu nome. E um assim. O que eu tenho a ver com isso? Gente, é o seguinte, mano, eu comecei a gravar um vídeo aqui e simplesmente minha energia caiu, eu perdi o vídeo. Tá ligado? Porém, agora... Ele perdeu pra mim. Não, tem um item que eu tenho que dar pro Noah. Mas vocês vão reparar ali que eu tô com o Sogaleo. De que é esse Sogaleo? Do BK. BK disse que não vai encaixar no time dele. Eu não entendo o BK, gente, porque o BK não encaixa no time dele. Sogaleo não encaixa no time dele, Rayquaza. O que que vai encaixar no seu time, pelo amor de Cristo, BK? Pô, fique safe, que fique safe, que no final você vai ver. Mano, eu espero que realmente venha uma coisa muito boa. E, gente... Aí vocês vão falar, ué, só porque você é Genormus? Não, eu quero saber se você é maior que o meu, menino. Caraca, do mesmo tamanho, deixa eu ver o tamanho dele. Não, menino, meu é maior, olha aqui, ó. Gigante, o meu é gigante. O meu é, deixa eu ver, como que eu vejo? Enorme, o meu é enorme. É mesmo, acho que o dele é maior. Mas, gente, é o seguinte, meus queridos, eu troquei isso aqui com ele porque eu tava combinando com ele e aí eu dei o meu Mega Blaziken pra ele, tá ligado? Ele tem a pedrinha de Mega e tudo mais, eu até tinha ele aqui, ó, vocês estão ligados, já faz muito tempo que eu mostrei pra vocês. E agora, neste exato momento, né, eu acabei dando pra ele me dar as Dynamax Candy, né? Porque hoje com o faraó finalmente vai conseguir a Dynamax. Agora eu vou ficar bolado de Las Trevas. Por quê? Porque simplesmente tem uma missão aqui, meus queridos, que eu consegui, ó, que eu já completei no caso, né? Fiz ela toda essa missão, corri atrás de várias coisas que a gente precisa fazer, derrotar alguns pokémons, capturar outros, bagulho louco, né? E agora a gente só precisa voltar e conversar com o cara pra gente ganhar a pulseira de Dynamax, mano. A gente vai ficar muito bolado. E pra deixar o pokémon mais forte ainda, a gente vai precisar desses itens aqui, né? Que é o Dynamax Candy. E aí, o BK foi o cara que ganhou as Dynamax Candy lá da roleta. Só que ele disse que não vai usar por enquanto, né? Então ele vai me dar aí, né? Vai me fornecer, é isso, BK. Tá na mão, ó, cheirosinha, pode ser um pouquinho de perfume, tá vendo? Você tem certeza? Você tem certeza? Certeza absoluta, filho. Certeza absoluta. Pode apertar o quê aqui? Pode, dropa tudo. Ai, meu Deus do céu, vamos lá. Sai, Noah! Aqui, ó. Uma. Não, não, pelo amor de Deus, dropa tudo de uma vez. Ai, aí. Meu Deus do céu. Sai! Oi, o Fênix pegou aí, olha aí. Ô, oh, Fênix! Ladrão! Ó. Ó, eu te dou. Não! Ó! Ó! Que isso, Pedro? Olha que pilantra, mano. Ai, 14. Meu Deus, eu tô com muita Dynamax Candy. Muito obrigado. Foi um prazer novamente fazer negócios com você. O Noah disse que quer uma. Será que eu dou uma pra ele, gente? Fala aí, Fenech. Acho que não vale, não. Acho que não vale, não. Zaden, Zaden também. Zaden, você acha que não? Dá uma pra mim, dá uma pra mim, dá uma pra mim que eu aceito. Eu nem tenho, menino. Ai, dá licença. Você tem a Dynamax? Nem ferrando. Nem tem. Não, mas eu vou trazer ela ainda. Ah! Quem tá precisando, Cole? Quem tá precisando o quê? É o Noah. É o Noah Zaden. É o Noah. Não dá, não. Ele tá me batendo. Ah, então tá bom. Então é verdade, é verdade. Tá, ó. Como eu combinei com ele, gente, eu vou ter que passar uma pra ele, né? Que eu já tinha algumas aqui e tudo mais. Agora eu vou ficar com 25. Toma aí, do Noah. Sua. Nossa, 25 da Mega Candy, É, eu falei pra você que eu já tinha, que eu não precisava tanto né? assim. Ficou com 24, né? Ah, pronto. Ih, ele colocou a Dynamax no outro lá. Tá, gente, a parada aqui, ó. Gabriel, Noah, quem mais tem Dynamax aí? Só pra eu saber. O Stan e o Kevin. Mano, os caras já têm Dynamax. Só que assim, agora é minha vez de pegar a Dynamax. Eu já tava bolado, agora eu tô mais ainda, né? Porque agora eu tenho um Sogaleo, que eu vou tentar transformar ele em Shiny e depois eu explico pra vocês como, né? Mas, ó, eu vou pra um lugar aqui que vocês não vão conseguir ir atrás de mim, relaxa. Porque tudo vai dar certo, tá? Não tem como, gente. Não tem como. Não tem como, não vai. Tá, ó, vamos procurar o NPC daqui, porque tem um NPC aqui pra eu finalizar a missão. É com esse aqui, ó. Ele tá aqui, ele tá aqui comigo, ele tá aqui comigo, ó. É esse daí mesmo que eu tô falando, né? Oh, será que foi? Será que foi? Você tem que ver lá se a pulseira tá. Ah, meu Deus, será que não foi, gente? A missão sumiu. A missão sumiu. Eu acho que sim, mas eu não ganhei a Dynamax. Abre o inventário e vê ali no negócio pra ver se já tá com a Dynamax. Que negócio? Vai no inventário, na setinha, aí setinha tem ali. Tá lá em cima. Tá, isso daqui. Ah, eu tô com... Ó, o que que tá aparecendo? Aparece um bloqueado nela. Eu não consigo usar? O que que é isso? É porque tu tá com a pulseira de Mega. Clica na pulseira de Mega e clica no X. Mas depois eu vou conseguir pôr de volta? Vai. Uhum, consegue. Certeza, né? Pelo amor de Deus. Sim, tá. Sim. Aí agora, deixa eu ver aqui. Vamos lá.
Dynamax. Agora os dois tá bloqueado, Dynamax. Ah, molecote, finalmente a buzeira! Volta aqui, volta aqui. Fazer batalha de Dynamax, vem cá. Como é que eu faço? Tem que dar o docinho pra ele agora? Como é que é? tem que dar na boquinha dele. Qual Pokémon você quer que dure mais tempo na Dynamax? Quanto mais doce você der, mais tempo ele vai durar na Dynamax. Tá, deixa eu pensar aqui. Deixa eu ver qual que eu vou usar de fato. E o meu escolhido foi. Vai quase a Groudon. Vai quase. Porque usar você não pode. Eu acho que também vai botar o Argar de voar, aquela maldita. Uma Mega Gardevoir ia ser bala, né, gente? Mega não, menino, Gigantamax. Ah, é, porque ela vira Gigantamax. Você sabe que, tipo, se a gente usa Gigantamax com outra pessoa, ela não pode Mega Evoluir nem usar movimentos dele. Ah, é tem isso, né? Tá, então vamos lá, então. Deixa eu ver aqui. Aí, tá. Gente, se a gente vir aqui no nosso Pokémon, a gente vai vir aqui em Sumário, né? E esse Dynamax Level, tá ligado? Você precisa aumentar o level dando 10... Dynamax Candy. Vai ser um bagulho louco aí. Vamos tentar, vamos ver se vai dar certo. Então, nesse momento eu estou voltando pra aí e quero lutar contra alguém. Eu. Vem comigo. Eu sei que eu não vou tancar, né? Cadê o Gigantamax? Você primeiro vai tancar, mano. Vai ser louco o bagulho, vai ser louco. Ah, pior que eu nem posso ir contra o Cole. Meu Pokémon mais forte não vai poder Mega Evoluir. Está perto? Ué, mas por quê? Você não porque pode. Quando você usa. Tá com a pulseira equipada, não consegue Mega Evoluir nem. Ah, por isso que você escolhe um ou outro, né? É. Tá, vamos aqui. Só deixa eu tirar essa chuva maledita mafiosa aqui. Vamos tirar a chuvinha aí daquele jeito. E vamos lá. Então, eu contra Noazinho aqui. Só vai precisar me ensinar como é que eu faço, tá ligado? Vai dar uma briga boa, hein? Vai dar uma briga boa. Isso eu quero ver. Tem certeza que é contra você? Aham. Vem comigo. Não, sai da. Menino! Tô brincando. Sim, o cachorro com espada na boca. Vai então, vai, Fedex, vamos. Tá, agora deixa eu ver. Ah, Dynamax! Não! Meu Deus! Tá, eu vou dar um ataque voador aqui pra ver. Vamos lá. Caramba! Olha aí o tamanho do Dynamax dele! Será que ele vai me rebentar? Nossa, ele rebenta! Ele rebenta, mano. Olha isso. Não, ele rebenta, porque ele é. Ela é fada, né? Não, mas ela rebenta, meu irmão. Ela arrebenta, deixa eu ver. Coloca aí o Giratina pra você ver. Meu Deus do céu, calma. Vai. Ai! Nossa, arrebentei! Mano, olha, acabou a Dynamax. O problema da Dynamax, meus queridos, é justamente isso, que acaba rápido, tá ligado? Não, você tem que botar no Pokémon pra durar mais, tá ligado? Você botou quantas? Eu botei só duas só, não vou colocar muita porque... Nossa, tá muito pouco, então. É só teste, tá ligado? Então vamos lá, então. Vou usar esse aqui agora. Olha! Eu acho que duas coisas, ele consegue suportar, tipo, dois hits, eu acho. Olha lá quem dormiu. Oxe, botou pra dormir mesmo. Botei pra dormir. Tá, e agora, Durieter. Eu acho que é assim que fala, ó. É isso que eu ia fazer com o Gengar, essa estratégia que você ia fazer... Mas o Gengar tem isso? Tem, querido, tem. Nossa, eu tô acabando com o Giratina, mano. Giratina é o brabo, gente. Giratina... Bota pra dormir com hipnose e depois dá o Durieter, que suga toda... Toda a vitalidade, meio que devora a alma da pessoa, né? Eita, agora gosminha. Gosminha. Ai, nossa. Gosminha. Tá fortinho, hein? Então, se é assim, então dorme, então. Então dorme. Então pior dorme que esse gosminho, eu acho que ele botou na Nature perfeita, velho. Provavelmente. Eu tenho certeza, porque esse Pokémon é muito forte. Ele é perigoso. Caramba! O psíquico ferrou. Level 100, menino. Eu falei que isso. Eu usei um ataque Dark? Era pra ser Dark Pulse, mas nossa. Tudo bem. Tá, vamos lá. O que dá pra gente usar? Meu Deus, tô com o Solgaleo aqui do nada. Vamos lá pra ver, ó. Vou dar... Ah, ele é psíquico. Então, ataque tipo inseto, rebenta. É isso, querido. Ataque inseto, rebenta. Deixa eu ver. Ah, só consigo usar ataque inseto agora nessa bosta. Aí, rebentei. Quem é o Solgaleo? Foi você? Eu não coloquei o Solgaleo, não. Eu vi também um Solgaleo. Apareceu. Foi o Solgaleo do menino, do BK. Esse aí tem ataque tipo elétrico? Mas peraí, o que aconteceu? Por que ela voltou? Eu não tinha matado? Cole, ele tem ataque não, tipo não, elétrico. Ele trocou. Hein, Cole? Oi? O Pokémon tem ataque tipo elétrico ou não? Esse tem. Tem, só que eu não consigo usar agora, no momento. Aí, ó, você viu aí do Fenex. Vem contra mim. Hã? Vem contra mim, menino. Vai, joga aí.
Deixa eu usar outro Dynamax aqui. Ai, meu Deus. Dynamax de primeira ou de segunda? Vai logo no Dynamax mesmo? Não sei, dá pra ser. Os dois Dynamax no mesmo tempo? É o quê? Tá, vamos lá então. Mas... Joga logo esse negócio, vai, garoto. Vai então. Ai, meu Deus. Ai, não. Ai, não, né? Eu não vou usar Dynamax agora, não, porque eu vou guardar. Não vai dar certo, meu irmão, não vai dar certo. Que Pokémon é esse? É o Darkrai, né? Mano, é tipo lutador, só que eu não tenho tipo lutador. Que peste é esse que ele fez? Ah, tá. Magma. Se proteger do Earth Rage? Da mãe. Tá. Gente, mas eu não consigo dar o hipnose nesse desgramado, não? Claro que não, querido. Dá licença, eu sou Dark. Dark. Vamos ver um fantasma. Ai! Ah, não. O fantasma não... é o counter de Dark. É o... Oh, o Dark é counter de fantasma. Nossa, então tá um hipnose comigo, eu vou te matar, garoto. Ah, eu sou obrigado a chegar assim, nessa aqui Deus, logo de uma vez. Meu Deus, tô... não. Ai, eu dei ataque errado! O que você... Menino, mas o que você fez? Que eu não fiz nada. Eu coloquei o ataque Dark sem querer, gente. Olha lá, ataque Dark. Não era pra ter colocado o ataque Dark. Nossa, amigo! Mas, garoto! Nem sei o que eu fiz, mas tudo bem. Close combat. Ah, engraçado. Mano, eu vou colocar um recover pra ele, não é possível. Não fala de não pode acontecer essa coisa. Calma que eu tô pensando. Eternos. Nossa, Eternos, ele é, o filme ele é do Vingador, dos Vingadores ou da Marvel. Que Pokémon é esse? Ah, sim. Ah, não deu, não foi o suficiente, ferrou. Mano, esse Pokémon... Pera ainda, vai. Agora... Ui, eu de descarga. Eu acho que eu vou colocar no lugar desse Splash aqui. Quem? Tá. O Weed Charge, tá falando? Mano, minha Nossa Senhora, eu acho que agora eu morro com esse ataque fogo. Não é fogo não, querido. É voador. Extrasenso Fury, Turi, dois turnos... tava tentar. Ai! Nossa, tem esse raio quase dos infernos! Será que eu dei o ataque certo, ou o trade? Ele é dragão? Raio quase, lógico, dragão e voador, fi. Ah, ele toca primeiro, eu esqueci que ele é voador! Ai, eu falho esquiva, gente! Engraçado, vai, é? Engraçado, vem comigo, vem! Ah, eu acho que eu acertei o ataque errado. Ele é dragão, né? Só dá um outrage nele. Mano, não funcionou direito o outrage, não. Não é não, querido. Dá licença. Desgramado! Então vem, então. Ah, não. Por que eu não tô usando a minha pedra lá de... Então, como você não tem Mega Evolução, você não pode usar a Mega Pedra. Ah, nem ferrando, gente. Entendeu? Essa é a situação que eu tô pensando. Não quero mais usar isso daí, não. Não quero mais usar, gente. Os negócios brabo eu não posso usar? Usei fogo. Fogo contra... Metal. Ele não é metal. Velho, esse Pokémon. Vai. Eu não sei o que esse Pokémon é. É terra e fogo, né? Vai. Eu não sei o que esse Pokémon é. O que terra toma dano? É, toma dano pro negócio aí. Meu Deus! Ai, pois é. Pois eu vou usar agora. Vou usar com pressão agora. Ferrou. Olha que desgramado! Ah, Gigantamax! Ferrou, meu irmão! Ferrou! Ai, Deus, acaba com ele, garota! Ai, maneiro, ele me mata. Aí eu fico muito bravo. Que Pokémon é esse? Genesect! Ai, o Genesect vai morrer, não vai tancar, Gigantamax! Ele é o quê, mano? Ele é o quê? Eu esqueci. Ele é inseto e... metal? Não vai dar tempo, meu irmão. Ai, vou dar dragão nesse peixe. Não! Olha, Genesect! Acabou, Noazinho, acabou. Ai, Charninha, não pode com ele, não. Ai, meu pai. Acabou. Olha, não, eu nem tava com o meu time oficial, hein. Foi muito bom. Mano, ó, vai ser um problema esse negócio da Gigantamax. Mas, ó, pensando melhor, meus queridos, eu não sei se eu vou usar Gigantamax nesse torneio, não, tá? Porque se a gente for parar pra pensar... Tem certas coisas que é melhor a gente usar do que a Gigantamax. Porque, gente, mas, se eu uso um Mega... querido, então... Se você não usa Gigantamax e a outra pessoa usa Gigantamax, você não pode Mega Evoluir do mesmo jeito. É, verdade. Então... Não tô entendendo. Como assim? Me explique. Exemplo, se eu uso Gigantamax e o BK usa Mega Evolução, ele não pode Mega Evoluir. Por causa do Gigantamax. Não gostei disso. Então, tipo, você não vai usar, mas se a pessoa usar e você tiver com Mega Evolução, já era pra você. Você não vai usar Mega Evolução, não.
Exatamente, tá ligado? Então é vai, meu, vamos fazer um teste, vamos fazer um teste, vai, vamos fazer um teste. De Gigantamax ou sem? Tenta usar Gigantamax, eu vou tentar usar a minha Mega Evolução aqui, vai. Mas antigamente, ó, eu acho que era pra dar esse negócio aí, né? Vai, 3, 2, 1. Era. Vai, garoto. Ai não, esse demônio. É pra usar Gigantamax? Mas peraí, pra mim não tá aparecendo, Noah. Ah, mas é por causa que a outra pessoa tem a Gigantamax. Exatamente, não aparece. Mano, que bug, velho. Ferrou. É isso que eu tô tentando dizer. Eita, pega ele. Ferrou muito, mano. Eu não sei o que eu vou fazer. E agora que eu vi esse negócio, eu tô ferrado. Close Combat em você, Noah. Ele atacou primeiro, esse miserável tem uma velocidade da peste, velho. Eita, esse aqui vai ter que ser Close Combat também. Vamos lá. Close Combat? Ai, minha Nossa Senhora de Padre Cício. Receba. Ai, ele vai matar. Certeza que ele vai matar meu Pokémon, mano. Eu tô com medo. Ah, eu vou dar mais um ataque, mas eu acho que não vai matar, não. Eu tinha que dar o Sword Dance logo de início, mano, que era melhor. É verdade. Levou. Claro, o Gigantamax, né, BK? Ai, só falta ele errar meu Groudon também. Que ataque eu dou nesse Pokémon? Ai, meu Deus. Olha que desgramado, ainda deu dano ainda. Droga, o Gavardo tem muita vantagem contra o meu Sugaleu, velho. Nossa, não levou. Mano, eu vou ter que dar ataque tipo terra nele. Nossa, esse ataque é muito bom. Nossa, agora que eu vi. Como assim? Mano, Solarbeam reina, Solarbeam reina. Eu tenho Solarbeam. Então, mas eu tô falando pra você que Solarbeam reina. Tipo, qualquer Pokémon Solarbeam reina, velho. Vamos dar esse ataque aqui. Esse aqui, tipo, raio é uma caca. Não vi diferença nele, não. Olha lá! Foi. Pera, você levou meu Pokémon e levei o seu? É, eu acho que foi isso. Eu não sei o que foi que aconteceu, não. Sabe o que faltou? Meu Kyogre, mano. É isso. Ele é tipo Dark, esse desgraçado. Vou dar um... Ah, não vai dar nada, não. Já dormiu. Vai cagar, garoto. Ai, já dormiu. É, gente, eu vou pensar em uma estratégia maluca, porque essa pessoa me vem com o Gigantamax, ferrou muito, tá então, ligado? Eu acho que é por isso que o Kevin tá despreocupado. E o Gabriel também, com. Você já viu o que ele falou pra você? Ai, tem estratégia, gente. Gente, é danado. Ele Gigantamax é um problema pra gente, mano. Então, eu vou ter que pensar sinceramente aí o que eu vou fazer de fato, né? Porque o bagulho vai ser louco. Vai ser melhor do que eu pensei, né? Vai ser melhor do que eu pensei. Ué, por que que não foi isso daqui, gente? Porque eu evitei, né? Porque eu sou tipo voador. Ué, como assim? Toma um Dark Pulse aí na sua cara também. Por que você fez isso com o meu Pokémon, tadinho? Ele não fez nada pra você. Um fantasma, vamos ver. Se dá tempo, né? Ai! Fantasma. Não foi? Mano, que chatice esse Pokémon. Sabe por que ele tá dando? Porque quando ele usa o Fly, ele voa e depois ele desce, entendeu? Ele evita o Pokémon. Ah. Aí, tipo, se o Rayquaza, no caso que ele é voador, ele não consegue usar o Fly, porque o Rayquaza é voador, tá ligado? Então não tem como matar. Saquei. O agora falta só o Sogaleo, só que o Sogaleo vai levar uma pancadaria. Sogaleo é metal, gente? Sim. É. Nossa! Acabou. É, Sogaleo é metal. Acabou. É, gente, vou precisar pensar aí o que, que eu vou fazer, né? No caso, o Sogaleo nem era pra estar aqui, né? Porque eu tenho o meu Kyogre bolado de las trevas. Eu tô tentando muito, tô correndo muito atrás, eu já tenho 7 estilhaços azuis. Se eu conseguir aí, eu consigo esse negócio aqui, a Orbe Vermelha. Só que, mano, essa parada da Gigantamax vai encher o saco, porque eu não consigo usar. Pessoa de primeiro que eu não quero pegar, é o menino que tem Gigantamax, por enquanto. Mas, gente, é muito errado esse negócio do Pixelmon. Então... Nossa, mano, muito errado você não poder usar, tipo, as paradinhas, tá ligado? Porque podia pelo menos usar o Mega, né, contra o Gigantamax. Lógico, né, lógico. Não sei como é que vai fazer isso não, meus queridos. Não sei como é que vai fazer. O Gigantamax atacaria primeiro, mas poderia usar o Mega sim, mesmo assim. É. Então, tem que pensar numa estratégia aí contra quem tiver Gigantamax e uma estratégia pra quem tiver aí só o Mega Evolução, né? Não sei, eu acho que os meninos vão ficar um pouco de desvantagem também, quem não tem, porque eu tenho as duas opções, tá ligado? Mas e quem não tem, como é que fica, né? Acaba meio que fica meio, né? Não sei, meio caca. Vamos ver, meus queridos, vamos ver. Comentem aí o que vocês acham, se vai valer Gigantamax daquele jeito, né? Ou se não vale, porque acho que muita gente vai ficar pra trás. Não sei, por exemplo, BK não tem, Zadain não tem, tá ligado? Eu tenho, né? Oi.
poderia fazer valer nesse torneio e no final não valer, porque o final é decisivo, entendeu? Eu acho que valeria nesse torneio, mas no final não valeria, porque seria decisivo. Podia ser, aí a pessoa ia ter que correr atrás das coisas, porque é muito fácil a pessoa correr atrás de um Pokémon usar Gigantamax, tá ligado? Não, você viu que o Gabriel, gente, quando ele perde uma batalha, ele fica muito, muito pistola. Aí ele fica falando, ah, eu tenho estratégia mente, nem tô usando aqui no poder total. Relaxa, relaxa, eu tenho meu poder da minha Gigantamax aqui também. Eu vou deixar o meu Pokémon bolado. Mano, se o Zancia pudesse ficar, nossa, eu ia arrebentar. Eu tenho que ver qual Pokémon que é mais... Voar, menino, você que vai HD voar, se ela vai vir... A Gardevoir? É, porque, tipo, fada Gigantamax, você viu lá o Shermie? É, dá pra ver. Vamos fazer um teste, Nozinho? Vamos fazer um teste? Deixa eu ver aqui, ó. Pera ainda. Vou colocar só duas nela. Vamos lá. Gardevoir, eu vou colocar ela no lugar de quem? Do Genesect. Porque o Genesect, achei ele... Não tá dos melhores confins, né? Então ou vai não? Ela contra a minha Shermie. Vai colocar a Gigantamax também? Aham. Uhum. Então vai, a gente testa só as duas só. Só pra finalizar aqui de chave de ouro. Vou colocar ela no lugar do Rayquaza. Vou tirar os meus aqui, então, peraí. Não, nem precisa tirar, é só a gente cancela depois da batalha. Depois da. Quem matar primeiro matou. Mano, é Sherninha, bagulho louco. Bagulho louco. Então, vamos lá, só deixa eu ativar aqui. Eu preciso desativar a Mega Evolução e ativar de fato aqui, né, o meu Gigantamax, tá? Então, vamos lá, Gardevoir, sua hora, minha querida. Vamos lá. Agora eu só preciso dar aqui, ó. Toma um docinho, gostosinho. Toma um docinho. Pra mim também. Não. Vai. 3, 2, 1 e... Vai. Ai, meu Deus. Gigantamax. Caramba, mano. O que você... Ai, minha nossa senhora. Vai lá, Gardevoir. Vai lá, vai lá. Eita, peguei agora. Tá bexiga. Assume o ataque primeiro. É, porque é a minha Jolie. Ai, eu de vez eu tacar o negócio, mano. Eu taquei o poder psíquico. Ah, não. Então volta. Quero saber do fada. Que tem um fada aí com aquele regaço de qualquer Pokémon. Cadê? Depende, né, Noah? Não, menino. Tu fala que o dragão, esses Pokémon assim, tipo, regaça. Não, o primeiro foi fada que eu usei. Ó, o seu é bem mais rápido que o meu, mano. Que chato. Olha lá! Minha vida foi embora. Eita, bexiga, mas, eu acho que com mais um golpe você mata. Se pá, com mais um... É porque o meu ataca primeiro. É, o seu ataca primeiro. A minha é Modeste. A minha é Jolie. Vamos ver a sua Gigantamax versus o meu Zancia. Nossa, aí ferrou. Pior que eu não sei. Acho que você vai atacar primeiro aí, ó. Nossa, ela ainda vai... Mano! E esse aí? Vamos matar esse aqui também, ó. Cala a boca. Não foi no Moonblast, não, fi. Foi não? Close Combat, fiote. Moonblast eu nem tenho mais. Close eu tirei. O meu é Dark, né? Verdade. Eu tirei o Moonblast, não tô usando mais. Falei, não quero mais isso pra mim. Isso não é pra mim. Por que é o Moonblast? Porque eu tenho outras estratégias, né, meu queridão? Bagulho louco, Noazinho. Bagulho louco. Moonblast não é o melhor poder, mano. Eu sei que não é o melhor. Qual que é o melhor, então? Eu não sei qual é o melhor, mas... Então pronto. Não sabe. Vai. Gente, é o seguinte. Queria falar pra vocês que este vídeo já ficou por aqui. Espero de verdade que todos vocês tenham gostado. Quem curtiu e gostou, deixa like, meus queridos. Comentem aí o que vocês acharam aí da Dynamax, né? Eu acho que é válido ela valer agora, porque muita gente se preparou, teve gente que correu atrás. Eu mesmo fiquei mó tempo correndo atrás e só consegui agora. Dá pra usar? Dá pra usar. Mas eu acho que na final a gente vai cada um se juntar e ver o que juntou de poder. Vamos pra ir pras Mega Evolução. Porque, tipo, muita gente ganhou Mega Evolução e nem vai poder usar, tá ligado? É meio zoado. Então, tipo assim, a gente tira essa parada da Dynamax pro combate final. Vou avisar todo mundo, pra todo mundo ter tempo pra se preparar. E a parada vai ser louca, fechou, meu povo? Mas tudo é certo, né? A gente consegue vencer esse torneio também, que eu já venci o primeiro junto com os meus amigos, foi meu time. Agora, quem sabe a gente vence aí de novo. Vocês viram, né, mano? Se eu fazer a estratégia certa, tudo dá certo. Vai tudo dar certo, meu irmão. Olha, tem tudo pra dar certo, meu louco. É isso, tá? Vamos à tumba. Farol, Imperador, estou errando. Voltará pra tumba. Valeu, falou. E eu fui.